Fala galera, eu voltei com novas coisas. Tem nova casa, nova coisa, e muda muita coisa. Alice, aquela menina, tá vendo aquela menina ali na boca, na boca? E eu vou trazer uma coisa surpreendente. Sabe aqueles designs que fazem tem muitos vídeos de slime? Então, tem gente que coloca glitter, tem gente que coloca um monte de coisa, outra coisa, mas eles não sabem do que pode fazer. Eu fiz um slime. E não é um slime comum. Eu usei condicionador de cabelo. Aí eu coloquei um pouquinho pra... Aí eu tava fazendo, testando pra ficar mais não deu. Mas aí, quando eu percebi que quando joguei, tá pulando. E eu... Peraí. Conheço o slime pula. Ele tá se separando. Ó, não tá vendo? Ó, tá vendo? Tem um cheiro gostoso, sabia? Tá? É só pra... Se você tiver condicionador assim na sua casa, pode pega, mas tem que colocar. Você tem que colocar uma gota, depois mexer muito. Muitas horas. Aí, quando terminou, você coloca mais uma, só mais um pouquinho, mais um pouco, tá bom? Aí aperta, aí aperta e aperta. Difícil. Aperta. Pode apertar quando quiser. Aí, o seu slime vira isso. É porque eu coloquei um monte de coisa. Primeira coisa, eu coloquei uma pasta. Eu coloquei uma pasta de dente. Depois minha mãe misturou. Primeira coisa, eu só peguei. Quando a gente não pega bicarbonato de sódio, corante alimentar e cola branca. Eu usei cola branca. Ficou muito bom. Agora você pode brincar de slime pula-pula. E esse é o nome do slime novo. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like. Eu voltei. É porque, gente, sabe que eu voltei? É porque eu tava na escola e que não dava. Eu tô mexendo no tablet, eu não posso mexer no tablet. Então, gente, eu não posso mexer mais. Agora, se você deixar esse vídeo, se você gostou desse vídeo e queria um slime pula-pula, é só ver o meu vídeo. Então, você sabe, pega condicionador. Não vai dar pra usar shampoo, tá bom? Porque ele vai ficar mega duro, super duro, sabia? Então, deixa o like desse vídeo e a gente vai bater 1000 likes. Mas zilhões, eu não sei, 200 mil. Cadê o papai? Então, deixa o like e tchau!